Eu não tenho nenhum conflito de interesse. Todos os produtos que eu vou apresentar aqui, eu não tenho nenhuma relação com os fabricantes. E os objetivos dessa aula é descrever de uma forma prática o manejo da punção aspirativa de linfonodo, para que vocês possam identificar a ampla variedade de diagnósticos de lesões não neoplásicas e neoplásicas, as vantagens da punção aspirativa de linfonodo e as suas limitações. Eu também vou discutir approach, como eu faço para o diagnóstico, o algoritmo que eu uso na prática para a triagem do espécime, tanto para o diagnóstico como para os métodos auxiliares do diagnóstico. E por que que eu vou falar mais, dar mais ênfase na parte molecular? Bom, nas últimas duas décadas, o avanço da patologia molecular foi impressionante. Então, de o simples Sanger sequencing, para agora as técnicas que nos grandes centros você usa next generation sequencing. Esses avanços vão ainda aumentar, porque está incorporado já à nossa prática médica. Esses avanços têm um avanço do entendimento de várias condições e várias doenças, tem sido em bases moleculares, e várias entidades hoje são diagnosticadas. Vocês viram a aula do Bill, quantas lesões de glândulas salivares, quantos neoplasias de glândulas salivares foram identificadas já, e vocês podem fazer o diagnóstico só com base nas alterações moleculares. Não é diferente em linfomas. E, na verdade, muitas das alterações, muitos das condições e dos avanços, na verdade, dos linfomas, é que passam, na verdade, para outras também, para as outras entidades, para as outras condições. Então, a gente espera que ainda nos próximos anos a gente tenha mais desenvolvimento nessa área. E, vendo esses avanços, em 2004, eu fui... Eu achava que eu não ia entender muita coisa. Depois, quando eu estava fazendo patologia, eu falei, em alguns anos eu não vou conseguir entender absolutamente nada de patologia molecular, eu preciso de um treinamento, e resolvi ir para o Canadá. E aqui, como vocês podem ver, eu estou aqui no laboratório, e também, como eu sou uma aficionada de vinhos, eu aproveitei. E esse dia foi a minha primeira experiência com uma tempestade de neve, que eu fui ao Ice Wine Festival. É um festival que acontece em janeiro, em Toronto, quando da colheita das uvas que produzem para produzir o Ice Wine. O Ice Wine só é produzido praticamente em dois países, na Alemanha e no Canadá. Para aqueles que não conhecem, é um vinho doce, muito saboroso. Para alguns dizem que até é doce demais. As uvas são colhidas manualmente à noite, quando a temperatura baixa, quando elas estão congeladas. E nesse dia eu fui lá, na volta, eu dormi um pouco, quando eu acordei estava tudo branco. O motorista disse, eu acho que eu vou ter que parar. Uma viagem que demora mais ou menos uma hora e meia, durou 3 horas. E foi, eu fiquei desesperada nesse dia, porque eu nunca tinha tido a experiência de uma tempestade de neve dentro de um carro, onde ele não enxergava nada, era simplesmente tudo branco. Bom, mas e o que que eu vou falar para vocês? Eu vou falar como se deve fazer. Mas uma coisa que teve um grande impacto na punção aspirativa de linfonodo e que para o diagnóstico de linfomas, e que por isso que hoje não se usa muito, um grande impacto, principalmente com os oncologistas, foi esse trabalho. Esse trabalho é simplesmente uma desgraça. O resultado final, a conclusão final deles é que o diagnóstico de linfomas na punção aspirativa é terrivelmente inadequado. Além disso, eles dizem que não é efetivo do ponto de vista de custo e também pode
o tratamento pode ser errôneo, pode guiar erroneamente o tratamento. E por que eu estou falando disso, desse trabalho? Porque eu nunca vi um trabalho tão ruim, tão mal conduzido, péssimo, publicado numa revista que tem uma reputação grande e um impacto muito grande nos oncologistas. Esse trabalho foi publicado nessa revista, que é o Journal of Clinical Oncology, que se você falar para qualquer oncologista, ele vai dizer que essa é o supremo das revistas de oncologia. Mas olha só o que eles fizeram. Eles analisaram 115 punções aspirativas de linfonodo, muito pouco, um número muito pequeno. 93 casos para avaliação inicial de linfoma e 22 para avaliação de doença, de recorrência da doença. Agora, o que eles fazem? Os diagnósticos dos resultados das punções aspirativas, bom, das punções aspirativas, 70, eles viram o diagnóstico de 70 diferentes patologistas, de 32 diferentes laboratórios. Ou seja, não tinha padronização nenhuma, não tinha que algoritmo fazer. E a biópsia excisional deles, veja só, o diagnóstico mais comum, quase 40% do diagnóstico era de linfoma folicular. Ora, se você faz fistometria de fluxo e você tem uma boa morfologia, esse diagnóstico é simplesmente fácil de fazer. É muito, muito fácil de fazer o de linfoma folicular, principalmente linfoma grau 1 e 2. Folicular é muito fácil de fazer. Ou seja, na minha opinião, essa é uma opinião pessoal, não tenho vergonha de dizer em público, em qualquer lugar do mundo, que esse editor, hoje sendo a editora associada, eu tenho certeza que esse editor, das duas uma, ou ele escolheu revisores muito ruins, e ele mesmo foi muito ruim na avaliação para aceitar um trabalho desse nessa revista, ou ele tinha um conflito de interesse e ele queria realmente acabar com a punção aspirativa de linfonodo. Então, esse é um trabalho histórico, péssimo, e que vocês, que eu gostaria que vocês soubessem dele só pelo histórico, porque hoje a punção aspirativa de linfonodo é tão pouco, é desacreditada pelos oncologistas. Mas o que vocês devem fazer é seguir as diretrizes internacionais. E o que é as últimas edições da Organização Mundial da Saúde para a classificação dos linfomas diz? O diagnóstico do linfoma é baseado em dados clínicos, morfologia, imunofenotipagem, citogenética, FISH, arrays de expressão, que a gente não faz normalmente na rotina diária, mas você usa a imunohistoquímica para determinar a célula de origem, principalmente nos linfomas difusos de grandes células. E nós sabemos que muitas das translocações são patognomônicas, ou seja, você caracteriza aqueles linfomas pelas translocações. Ora, por que a punção aspirativa você não consegue fazer? Se você tiver um bom cytospin, um bom centro centrifugado, você consegue fazer muito melhor do que você usar a material de parafina para o feixe. Existem as limitações, claro, uma das limitações é a falta da arquitetura, mas eu vou mostrar para vocês como a gente utiliza também um pouco da arquitetura da punção aspirativa para o diagnóstico. Uma superposição de características citomorfológicas entre, por exemplo, os vários linfomas, subtipos de linfomas, e também os linfomas indolentes e a hiperplasia linfóide reacional. Mas um ponto que é fundamental é a qualidade do material, que são parâmetros analíticos e parâmetros pré-analíticos. Ou seja, se você tem uma punção que é cheia de sangue, esqueça, não faça diagnóstico. Você nunca vai fazer diagnóstico de linfoma numa punção muito sanguinolenta. Se sua técnica de esfregaço é ruim, melhore, porque você nunca vai fazer também o diagnóstico de linfoma se você não tiver uma punção de qualidade ótima. Não é boa, ela tem que ser ótima, ela tem que ser excelente. Se você não colher material suficiente para as técnicas auxiliares,
também você não vai conseguir fazer o diagnóstico. Então, para o diagnóstico específico, você precisa ter tudo isso. Além disso, não use citologia de meio líquido. Se você vai usar citologia de meio líquido, esqueça que você não vai fazer diagnóstico do linfoma. Você pode supor, você pode dizer, como às vezes a gente faz, no meu trabalho prévio, eu saí recentemente do laboratório onde eu trabalhava, do hospital onde eu trabalhava, e lá eu ajudei a fazer esses algoritmos, a ter isso, e eu estou colocando para vocês a minha experiência, mas aquilo que eu fazia também no dia a dia, que não necessariamente é igual ao que os meus colegas faziam. Em geral, sim, mas existem alguns pontos que eu vou mostrar para vocês que são específicos do que eu faço, ok? Então, quando a gente tinha um material, por exemplo, de líquido, que era em citologia de meio líquido, e que a gente tinha um material fresco, então esse material, se a gente visse que tinha uma suspeita de linfoma, a gente usava o material fresco para fazer tudo que eu vou mostrar para vocês. E as técnicas de coloração, vocês têm que fazer a técnica de coloração do Romanowski. Então, qual é o algoritmo? Isso para qualquer punção em geral, qualquer punção, não só de linfonodos, ok? O que é que a gente faz? A gente colhe, faz os esfregaços, cora com uma coloração de Romanowski para ver a celularidade, para ver e para fazer um diagnóstico preliminar, e a gente faz a triagem do espécime que a gente colhe em solução salina estéril. A gente usa aqueles flaconetes que você compra de solução salina estéreo. Você pode usar também o PBS ou você pode usar o RPMI, que são outras alternativas. Na verdade, a minha sugestão é que vocês usem um meio de transporte que seja universal, que vocês depois possam utilizar esse material que está da lavagem da agulha, que vocês possam utilizar para diversas técnicas. Então, com o que é que a gente faz com o lavado da agulha? Esse lavado da agulha, uma alíquota é encaminhada para a citometria de fluxo. Outra alíquota, de imediato, normalmente uns 900 microlitros, porque cada citro centrifugado se usa 150 microlitros, então para 6 você tem 900 microlitros, então 1 ml só. Em geral, a agulha é lavada e você tem 15 ml da lavagem da agulha, então 1 ml você gasta para fazer os citros centrifugados. Esses citros centrifugados vão ser utilizados para o FISH, ok? E para também para a imunistoquímica, para o MIB-1. Se você suspeita que é linfoma de Hodgkin, ou se você suspeita que é um carcinoma e que você vai precisar de imunistoquímica, então você faz com o sedimento e com alguns fragmentos que você tenha naquela solução, você faz um cell block. Você pode também colocar uma alíquota, 1 ml, 2 ml, num tubo para ser congelado, para criopreservação. Porque esse material, por exemplo, em linfomas de grandes células, que muitas vezes a imunofenotipagem por citometria de fluxo, ela falha, isso é sabido, é bem conhecido, de que vocês podem não ter um resultado na citometria de fluxo para os linfomas de grandes células. Por quê? Porque as células são muito frágeis, elas perdem o citoplasma e você não consegue identificar os marcadores. Então, para clonagem, para a avaliação de clonalidade, vocês pode usar um PCR para células B e para células T. Então, esse material você pode congelar e deixar. E se a citometria de fluxo falha, você pode usar ele para clonalidade. E você pode colher também um material que pode ser usado também eu vou mostrar mais tarde, ao longo da minha apresentação, para avaliação de mutação
e também para PCR, para clonalidade, você colhe nos FTA cards. E eu vou mostrar o que é um FTA card que você pode utilizar. Isso são, mais ou menos, você usa uns 450 microlitros, você pode usar, e você pinga, e tem uma técnica. Se vocês quiserem, depois eu vou mostrar que tem, na minha segunda apresentação, eu falo um pouco mais sobre os cartões, e eu falo, também tem uma revisão recente, que está no Archives of Pathology and Laboratory Medicine, foi publicado agora em março, onde eu faço uma revisão ampla sobre a utilização dos cartões, que servem não só para citologia, mas também para patologia cirúrgica, se vocês querem enviar para um outro laboratório. E a extração do DNA desses cartões é muito fácil. Quem quiser mais informações, eu posso mandar protocolos, posso explicar mais detalhadamente. E como você faz a avaliação desses fregaços? Uma coisa muito importante é qual é a composição celular, se ela é monótona, se ela é uma miscelânea de células, mas uma muito importante, logo no primeiro aumento, o que é que vocês têm que ver? Se tem agregados. E esses agregados vocês vão ter que definir se eles são linfóides ou não linfóides. Os agregados não linfóides, vocês já sabem que vocês não estão lidando com linfomas. Vocês estão lidando com metástases ou vocês estão lidando, por exemplo, com um granuloma. E os linfóides, você também ajuda, porque ou você está lidando com um linfoma de Hodgkin, ou você está lidando com hiperplasia linfóide reacional, ou ainda com os linfomas indolentes, os linfomas de pequenas células. Em geral, você não tem agregados nos linfomas de grandes células. As células são mais dispersas, não são coesas. E eu vou mostrar exemplos. Então, uma das limitações é que você não tem, como na histologia, você não tem as diversas áreas, as zonas do linfonodo que você tem de um centro germinativo e as diversas áreas onde as células estão localizadas para você ter uma ideia. Mas o que você tem na citologia é isso. Você tem uns agregados, que são esses agregados aqui. E quando você tem esses agregados, que são os agregados foliculares, você tem um diagnóstico diferencial, é de um linfoma indolente ou hiperplasia linfóide, ou é não neoplásico. E o que é que ajuda a identificar? A melhor coisa para identificar a presença desses agregados linfóides são as células dendríticas foliculares, que aqui estão, vocês podem ver, que elas são chamadas kissing cells. Elas são, que as células estão se beijando, e o tamanho dos núcleos é semelhante a um centroblasto. E elas, em geral, você não consegue ver o citoplasma dessas células, é um citoplasma que elas parecem dois núcleos nus se beijando. Isso aí não ficou muito bem, né? Outras coisas que ajudam também a identificar o conteúdo da punção é a presença de os corpos linfoglandulares, que isso aqui são fragmentos do citoplasma das células linfóides, e a presença de macrófagos com corpos tingíveis. Os macrófagos com corpos tingíveis você pode encontrar tanto nos linfomas como nas hiperplasias linfóides reacionais, mas se você vê muitos macrófagos com corpos tingíveis e muitas mitoses, não pensem em linfoma, se a população é variável, porque isso é muito mais provavelmente uma hiperplasia linfóide reacional. Ainda na avaliação microscópica, vocês têm que ver o background e vocês têm que identificar qual é a população predominante. Não tem nenhuma punção que as células serão completamente, a morfologia será completamente monótona. Vocês vão ter ainda algumas células, umas células pequenas e células grandes. E usar como referência as hemácias para poder avaliar o tamanho das células, e vocês devem se familiarizar com as
a morfologia das células, que eu vou mostrar ainda nos próximos slides. O background, se vocês encontram um background como esse, que é necrótico, que aparecem como se fossem essas ondulações da areia do deserto, isso foi uma descrição de um dos nossos fellows, e que eu achei muito boa, que parece realmente, quando você tem esse padrão necrótico, não faça o diagnóstico de que isso é insatisfatório, não tem valor. Eu sempre faço uma coloração de Zio-Nielsen para identificar bacilo, e principalmente aqui no Brasil. Não foi infrequente ter um material de linfonodo necrótico que eu mandei sem ver uma célula, sem ver um granuloma, e mandei e estava cheio de bacilos. Esse aqui, claro que isso aqui é raro você ver essas imagens negativas, com tanto bacilo e essas imagens negativas, mas também na morfologia você pode encontrar isso, ou você usando uma coloração de Zio-Nielsen, mesmo só com material necrótico. Quando a gente tem uns agregados que são não linfóides, como nesse caso de células epitelioides, agregados de células epitelioides, você tem um granuloma, nesse caso é um granuloma de uma, num caso que não tem necrose, então é uma inflamação não necrotizante, e nesse caso é sarcoidose. Muito comum agora com as IBAs de vocês encontrarem esses casos. Quando vocês têm agregados que são não linfóides, como nesse caso, que a cromatina, que é o padrão de cromatina que vocês têm que olhar, que é um padrão de sal com pimenta, e a presença também aqui, que ajuda muito, desses corpos azuis, que é bem frequente num carcinoma de pequenas células. Isso aqui, de uma metástase. Então, na avaliação microscópica, como eu falei para vocês, vocês têm que saber isso no grande aumento, os citoplasmas, se tem vacúolos ou não, se é abundante ou escasso, se é azul escuro, azul claro, isso na coloração de Romanowski, ok? A estrutura da cromatina, o tamanho do núcleo, a presença de nucléolo, onde o nucléolo está localizado para poder identificar as células, como células linfócitos maduros, células linfoplasmocitoides, plasmócitos, centrocitos, centroblastos, linfoblastos, imunoblastos. Então, isso vocês têm que ter familiaridade com essas características morfológicas para poder identificar as células presentes no linfonodo. Se vocês não tiverem isso é metade do diagnóstico, essas nuances, essas pequenas detalhes da morfologia que tem que conhecer muito bem das células linfóides. Então, quando você tem no fundo a presença de eosinófilos e dessas células, isso fica fácil de fazer o diagnóstico de Hodgkin. Aqui, de novo, essas células que chamam a atenção. Se as células são raras, não é infrequente de você perder. A minha experiência quando eu checava com os residentes, muitas vezes eles perdiam essas células de ver essas células, porque se você vai muito rápido, você pode perder quando tem raras células presentes no aspirado. Aqui, só a grande variedade dessas células. A citometria de fluxo não é útil para fazer o diagnóstico de linfoma de Hodgkin. Claro, você vai ter um resultado normal. Mas, em alguns casos, o que pode acontecer é de você encontrar um aumento da relação CD dos linfócitos CD4, CD8. Quando essa relação está muito aumentada, muito maior do que 6, 7, isso é uma indicação.
embora possa ser encontrada em outras, ou em outras situações. Mas se o seu diagnóstico morfológico já é Hodgkin, isso também isso ajuda no seu diagnóstico final. E se esse é um diagnóstico primário de Hodgkin, por causa das lesões, muitas outras condições que mimetizam Hodgkin, em geral, as diretrizes são para que se faça uma COR ou uma biópsia excisional recomendada. Ou seja, você pode fazer o diagnóstico, mas faça a imunohistoquímica, e além da imunohistoquímica, se esse é um diagnóstico primário de Hodgkin, é o primeiro a avaliação, peça para ser feita uma biópsia ou uma COR. Aqui o seu bloco. No caso de Hodgkin, vocês devem sempre pedir um cell block para ser para CD15 e CD30. De novo, os agregados foliculares. Se vocês saírem daqui, pelo menos se vocês conseguirem identificar isso numa punção de linfonodos agregados foliculares e identificar as células foliculares dendríticas, eu já me sinto satisfeita, porque isso já é metade, eu diria, do seu diagnóstico. Aqui de novo, as células foliculares dendríticas, e notem o tamanho das células. Essa célula aqui é um linfócito maduro. Todas as outras células, como vocês veem, elas têm um núcleo angulado, um núcleo irregular, e são maiores do que os linfócitos maduros. A grande maioria dessas células, essa aqui é clivada, nota, é angulado, então são centrocitos. Isso aqui é um linfoma folicular, e elas são as predominantes. Nós temos células grandes aqui, existem células grandes aqui, mas a grande, a vasta maioria das células presentes aqui são centrocitos. Aqui de novo. Linfócito maduro. Veja que é a população mínima de linfócito maduro, né, nesse caso, e a grande maioria dessas outras células com o núcleo angulado, o núcleo irregular, com clivagem, mostrando que são centrocitos, e raras células grandes. Aqui, provavelmente um centroblasto. Então, para citometria de fluxo, em geral, a gente manda uma alíquota do material. Em geral, o que sobra de tudo que eu pedi, por exemplo, se eu pedir para fazer um FTA card, se eu pedir para fazer criopreservação e eu peço os citros centrifugados, o que sobra, tudo que sobra, se o meu diagnóstico é de preliminar de linfoma, vai tudo para a citometria de fluxo. Se o meu diagnóstico eu tenho dúvida se é linfoma ou se é carcinoma, eu peço um cell block também. Então, aí eu divido, metade eu mando para a citometria de fluxo e metade vai para o cell block. Vocês podem dizer, e qual é o seu mínimo para mandar para a citometria de fluxo? Você deve consultar o seu laboratório de citometria de fluxo, a chefia do laboratório de citometria de fluxo. Onde eu trabalhava, até 1 ml eu usava. O meu mínimo era 1 ml, por exemplo, para o cefalorraquidiano. Se eu tivesse 1 ml, eu mandava para a citometria de fluxo. Até 1 ml, porque a gente conseguia resultado. Se você tem... mas, em geral, na pulsão aspirativa, na sua solução, você tem muito mais do que isso, então tem material suficiente para você fazer o diagnóstico. E, em geral, para saber a celularidade também, você pode tirar uma líquida, tirar 150 microlitros, e você já sabe qual é a celularidade, fazer um cito centrifugado, corar, analisar na hora, você já sabe qual é a qualidade daquele material que vai ser usado para o FISH. Você já tem ideia de quantas células estão lá e que vão ser usados, aqueles citros centrifugados vão ser usados também para imunohistoquímica, então você já sabe qual é a qualidade do que você tem, e você sabe também a celularidade daquele material que você está enviando para citometria de fluxo.
Então, aqui, num caso de um linfoma folicular, citometria de fluxo, um CD10 positivo e com a restrição para lambda. O FISH, aqui, para comprovação da translocação 14-18. Usando um probe, que é o dual collar do Fugio probe. Na situação de um linfoma da zona marginal, vocês podem ver aqui que uma abundância de células linfoplasmocitoides e células e plasmócitos mesmo, maduros. Se vocês começam a ver isso, vocês têm que pensar num linfoma da zona marginal. Principalmente se isso é, essa punção é de tireoide ou uma punção de pulmão. Eu vou falar um pouco também disso na sexta-feira sobre o ROSE, que nós publicamos um caso de punção de pulmão com... Temos uma punção de tireoide, de linfoma de tireoide, mas é de linfoma da zona do manto, mas também a gente publicou as características do linfoma de pulmão, da zona marginal de pulmão, e que vocês podem... Quais são essas características que vocês encontram? E o interessante é que o livro da Organização Mundial de Saúde de Pulmão, eles citam essa referência, eu fiquei muito contente de que eles citam a referência, mas dizem para não usar, mas eles continuam falando, mas eu fiquei muito contente que é a primeira vez que o livro da Organização Mundial da Saúde de linfoma fala de punção aspirativa e fala, oh, se você tiver nos sítios centrifugados a translocação, e no pulmão a translocação ocorre em 50% dos casos, é claro que isso é uma porcentagem alta, uma probabilidade alta de você conseguir fazer o diagnóstico, firmar o diagnóstico, que muitas vezes pode ser demorado, porque na punção pela cor pode não pegar a melhor área desse linfoma. Então eu vou falar ainda um pouco mais sobre essas características, mas nós estamos evoluindo. Uma outra condição é o linfoma da zona do manto, que vocês podem ver aqui. Em geral, a população das células é um pouco maior. As células são um pouquinho maiores, não são tão pequenas assim. E, às vezes, você podem ver nucleolos, como vocês podem ver aqui. E existem raras células aqui que são linfócitos maduros. A grande maioria, praticamente quase, que é uma população monótona. Isso é mais comum no linfoma da zona do manto. E aqui a citometria com o CD5 positivo e restrição para capa. No FISH, que utilizando os sítios centrifugados, você pode detectar a translocação 11-14, que é da ciclina D1. Aqui um caso de uma leucemia linfocítica crônica ou linfoma linfocítico de células pequenas, que é a mesma coisa, o mesmo diagnóstico. E uma coisa que chama muita atenção é o padrão da cromatina. Esse padrão de cromatina é característico e lembra muito uma bola de futebol. Então, eu não uso outra coisa para você, outra analogia que não a bola de futebol. É a melhor, eu, como brasileira, tenho que utilizar sempre essa analogia. Menos usado, mas às vezes a gente recebe um pedido para só colher material para ver
a evolução da leucemia linfocítica crônica para o material. Então, a gente pode colher material só para o feixe, porque eles querem só determinar se aquele paciente continua com o mesmo padrão de como foi inicialmente diagnosticado. Então, vocês podem colher, e um deles é a trissomia do 12, mas tem outros probes que podem ser utilizados, e é uma gama de probes que você pode para o prognóstico da leucemia linfocítica crônica, e que pode ser utilizado os citocentrifugados. Um tempo atrás, eu me sentia muito mais confortável de fazer o diagnóstico de linfoma difuso de grandes células. Hoje, eu não me sinto mais confortável pelos inúmeros diagnósticos diferenciais e, principalmente, pela nova classificação revisada da Organização Mundial de Saúde, que quase sempre você precisa saber qual é o status do MYC e o status do BCL2. E por que você precisa saber disso? Isso é em questão de prognóstico. Então, hoje, se você tem uma dupla translocação dos dois, esse caso é um dual hit linfoma, e hoje é considerado um linfoma, um high grade linfoma. E esse paciente vai sofrer um tipo de tratamento diferente. Então, hoje, todos esses linfomas de grandes células, eu digo que é um linfoma de grandes células. Se eu suspeito que ele é high grade por algumas alterações, que eu não vou entrar muito em detalhes aqui, se vocês quiserem, eu dou duas referências. Uma é uma referência de um trabalho meu mesmo, que descrevi as alterações citomorfológicas. Quando você deve pedir o FISH para isso. Não é infrequente também de que quando você tem a COR, não faz muito tempo que eu tive um caso que eu tive que ligar para o clínico para saber se era isso mesmo que ele queria. Ele só queria que a gente escolhesse material para o FISH, porque ele já tinha o diagnóstico, o paciente tinha o diagnóstico, mas o FISH falhou na COR, porque tinha acabado o material. Tinha acabado o material da biópsia, isso não é infrequente. Então, ele queria só que colhesse, e a gente colheu para fazer para o que é muito simples, para o FISH, para o BCL2, a translocação e a translocação do MYC. E aqui, de novo, as células são dispersas, você não vê agregados, existe uma grande, às vezes, lençóis de células, as células não se agregam, mas vocês veem lençóis grandes de células, uma monotonia de células grandes com núcleos grandes, em geral, o citoplasma é denso, azul, muitas vezes com vacúolos, ou seja, quando você começa a ver alterações que lembram de forma difusa de grandes células, mas ao mesmo tempo alterações que lembram Burkitt, vocês devem parar e pensar se, por exemplo, os citocentrifugados, pedir citocentrifugado, o FISH, para poder comprovar que esse é um linfoma double hit ou até um triple hit linfoma. Aqui um outro caso, as células são grandes, núcleos grandes, e a citometria de fluxo desse caso, com um CD10 positivo, com restrição para lambda, e esse caso tinha translocação do 14-18, do BCL2, e também uma translocação do MYC. E o que é que você faz com os preparados dos citocentrifugados? Então, isso aqui, o que eu vou mostrar para vocês, é tudo que você pode utilizar esse material, que foi um trabalho que a gente fez nos últimos anos, são trabalhos que nós fizemos, o Mauro até participou de parte desses trabalhos. E aqui um deles, esse que a gente utilizou, os citocentrifugados que estavam arquivados,
por mais de 6 anos. Eles estavam arquivados há menos 20. E a gente, esses casos, eles já tinham sido feitos. Esses casos eram os sítios centrifugados que sobraram, porque esses casos já tinham sido submetidos a FISH e utilizados para o MIBUAN. Então, o que sobrou desses sítios centrifugados, nós pegamos, raspamos, tiramos material, né? Foi em uma manual scraping. quando você material para você extrair o DNA, ok? Então você tira toda, raspa o material todo da lâmina, o que tinha na lâmina. Então, em geral, duas lâminas foram suficientes, dois sítios centrifugados foram suficientes para esse material. E a gente fez o Sequenom, que é uma marca comercial, o Mass Array Spectrometer, que é um multiplex, um PCR multiplex, que não, nada mais é também do que uma as primeiras dos Next Generation Sequencing. Okay? E a gente fez e a gente detectou mutações, e umas mutações que hoje são importantes para caracterizar alguns linfomas, porque na época ainda não tinha sido desenvolvido algumas medicações target para esses genes, mas hoje elas já estão available, então estão disponíveis. Então, hoje, naquela época a gente não tinha, mas eu achava que muito provavelmente isso iria acontecer. Então, a gente fez e detectou as mutações para o também, além do EZ82, para o CD79B e para o YD88. E com esse, os resultados desse trabalho, a gente ganhou um prêmio, que é o principal prêmio da American Society of Cytopathology. Em 2012, nós ganhamos o Gino Saccomanno Award com os resultados desse trabalho. Eu tenho trabalhado também com esses cartões, como eu falei para vocês. O que acontece? Você pinga o material aqui. Na verdade, são pingos mesmo. São algumas gotas que você coloca no cartão. E depois, para extrair, você usa um punch. Isso aqui mesmo, um punch desse, punch para pele, que você tira de pele. E você tira dois punches, é o suficiente para você colher bastante DNA suficiente. E eles, uma grande utilidade é que eles podem ser conservados na temperatura ambiente e dizem até que eles podem ser, o DNA ainda continua bom por 20 anos. Isso é muito utilizado em patologia forense. É muito, muito utilizado, que eles utilizam as gotas de sangue e utilizam muito em patologia forense. A gente está perdendo um material muito bom para, se você precisar colher e mandar para outros centros, para grandes centros, porque isso é facilmente transportável. Você não precisa enviar a lâmina, ele não quebra, então é seguro. E a qualidade do DNA é muito boa. Eu comecei a trabalhar com esses cartões em 2009 e eu comparei o material que eu tirava dos cartões e de cell block. Veja, as bandas com os cartões são muito melhores do que o material que foi retirado do cell block. Nós fizemos comparação de cartões naquela época, hoje é diferente, hoje os nomes dos cartões são diferentes, existem os cartões clássicos e os cartões Elute. A variação era principalmente no protocolo, mas a gente verificou que o melhor eram os cartões clássicos, os FDA Classic. Nós fizemos um outro trabalho também dos genes mutados, porque em pacientes com linfoma difuso de grandes células, isso é muito importante hoje para o prognóstico desses pacientes. A gente está vendo que tem essas novas drogas, e o material
a gente fez uma comparação de todo o material que a gente tinha, comparação que foi no material que estava colhido no FTA, no FTA card, e a gente comparou com material de parafina, com material que estava nos esfregaços, material dos sector pins e material que estava congelado. E, claro, hoje já se sabe, a gente encontrou mutação e que houve variação das mutações durante, ao longo do tempo, pelos diversos pacientes. Então, a nossa conclusão é que isso é variável. Então, quando você tem que determinar o status da mutação gênica, você deve colher uma nova punção. Isso abre para a gente um leque grande, porque muitas vezes estavam sendo utilizados um material de paciente que tinha sido diagnosticado há 5 a 6 anos atrás. Não, isso pode ocorrer mudança. E hoje está bem estabelecido que o que você deve colher é hoje, o presente. Então, deve colher. Então, isso para a gente abre ainda um leque maior que a gente deve explorar para colher material para molecular. E qualquer material de histologia, qualquer material de meio líquido, material de smears, de esfregaços, material de sítios centrifugados, o DNA colhido, não que a gente colha muito DNA, não, a quantidade é limitada, claro, mas a qualidade é, em geral, superior ao material de biópsia, porque é um material que está em formalina e em blocado. Então, a qualidade do material é muito superior. Então, na minha palestra de sexta-feira, eu vou também bater de novo nesse ponto que a gente está perdendo a oportunidade de usar mais ainda a citologia para melhorar a qualidade do diagnóstico, principalmente para molecular. E com as técnicas de Next Generation Sequencing, que se utiliza pouco material, mas o que você quer é qualidade, a qualidade é essencial. Isso abre um campo enorme para nós e que a gente tem que explorar isso ainda mais. E qual é o nosso papel? É de obter o máximo de informação possível com o material de histologia, porque talvez esse seja o único material e o melhor material disponível para aquele paciente. Muito obrigada.